canção está perdida. Tenha fé em Deus, tenha fé na vida. Tente outra vez. Beba, pois a água viva ainda tá na fonte. Você tem os pés pra cruzar a ponte. Nada acabou. Não, não, não. Tente. Levante sua mão, você tenta e recomece a andar. Não pense que a cabeça aguenta se você parar. Não, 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 não. Há uma voz que canta, uma voz que dança, uma voz que gira, bailando no ar. Queira. Basta ser sincero e desejar profundo. Você será capaz de sacudir o mundo. Tente outra vez. Tente. Não diga que a vitória está perdida. Sete batalhas que se vive a vida. Boa noite, meus amigos. Como é que vocês estão? Tudo bom? Olha, hoje estamos juntos aqui pelo Instagram para mais um bate-papo musical. E dessa vez eu vou conversar com um amigo, uma pessoa fantástica, que é muito conhecida aqui no Rio de Janeiro, aqui na Zona Oeste, principalmente em Itaguaí. Vaninho Tecladista. É, o Vaninho. Gente, o Vaninho... Quem é que não conhece o Vaninho, né? Deixa eu ver se ele já chegou aqui na área para eu convidar esse camarada. Vaninho é um parceiro fantástico já de muito tempo. Desde a nossa adolescência, a gente conversa com o Vaninho, a gente lidar com o Vaninho, né? Conversa muito, trabalha muito em parcerias. Deixa eu ver aqui. Vaninho, chegou por aí? Oi, câmbio! Fala, meu amigo! Fala, tudo bom? Irmão Júlio, tamo junto. Beleza! Tá me ouvindo direitinho aí? Ouvindo bem, você me ouve bem? Ouço um pouquinho baixo. Um pouco baixo? Seu volume tá um pouquinho baixo, pra mim. É, eu testei antes aqui. Vê se melhorou. Tá bom, a gente vai conversando, tá tranquilo. Isso, vai. Olha... Okay. É, eu abri aqui esse bate-papo nosso hoje tocando uma música aqui em sua homenagem, uma música do Raul Seixas. Eu sei que você é evangélico, mas você aprecia muito a música popular brasileira, música clássica. Ah. E essa música tem uma mensagem muito bonita, Tente Outra Vez. Fantástico. É uma música que nos estimula a sempre continuar, né? Sempre caminhar além. E é o que eu vejo que você... A sua família, vocês fazem isso desde muito tempo, desde que eu conheço vocês. Eu me lembro que quando eu era adolescente, eu costumo falar há pouco tempo atrás. Com certeza! Não faz muito tempo. A gente Não, né? A gente tocava muito na igreja, né? Eu era da Igreja Batista e a gente fazia muitos eventos, festivais, né? E desde menino, pelos meus 12, 13 anos, eu sempre via você, a sua família, seus irmãos, tocando, fazendo eventos musicais com o conjunto, né? Sempre fantástico o trabalho, né? Eu ficava assim, impressionado com a qualidade, né? da questão musical mesmo, de vocês, da família de vocês. Muito show de bola. E aí, por isso, eu queria abrir essa... conversa aqui contigo, perguntando, cara, como é que foi essa história do Vaninho aí? Como é que o Vaninho surgiu
no panorama musical, né, de Itaguaí, da Zona Oeste. Como é que esse cara fantástico aí apareceu para nossa alegria? O fantástico eu vou deixar por sua conta, porque é bondade sua. Mas é fruto de que, com a música e com qualquer outro talento, né? Não adianta a gente ser teimoso, não. Os meus irmãos, eles são testemunhas que eu fiz o possível para não ir para essa área. Não sei por quê. Acho que zoação de amiguinho na rua, né? Ah, vai tocar piano, vai tocar piano. Ih, fresco, pô, joga bola, tá. Eu teimei contra o tempo todo. Até no Kung Fu eu fui parar. Apanhei no Kung Fu, meu irmão. E aos 16 anos, um dia, eu lembro, papai estava vendo. Papai, maestro de corais desde a adolescência, né? Mamãe pianista, meus irmãos sempre todos músicos, né? E a amizade com o Pércio, que também já vinha desde novinho também. E eles empurrando para esse lado aí. Aos 16 anos, um dia eu lembro que estava uma noitinha de verão, papai vendo o Jornal Nacional. Eu falei, pai, me leva na aula de piano. Ele não quis nem saber, me pegou com chuva, me levou na tia Keila. Aí ela até falou, porque era dezembro, era início de verão já, né? Ela falou, mas seu Álvaro, a gente está começando os recitais já, acabou o tempo, ela. Aí ele, pelo amor de Deus, professora, não deixa eu passar, não deixa eu passar. E ela começou assim mesmo e deu certo, graças a Deus. É, inclusive, Vaninho, a Keila, né, da Do Re Mi, né? Keila Zuliani, nossa professora. Esses dias a gente teve um bate-papo com ela aqui, eu marquei com ela, só que ela estava numa localidade em que a conexão comprometeu muito a live, né? Ah, que O pena. bate-papo. É, então eu vou ver se faço outra com ela, porque que coisa fantástica, quanta informação maravilhosa ela trouxe para a gente. Eu estou vendo aqui, eu tô te vendo e te ouvindo e vendo muita gente falar com a gente agora aqui online. E olha quanto carisma você tem, né? Coisa Eu boa, acho que cara. não é porque eu acho que foi o bate-papo onde mais as pessoas falaram, escreveram. Não deu nem para eu acompanhar. TV. Aqui, ó. Então, a Sandra está falando aqui do seu carisma, né? Deixa eu ver se eu consigo baixar um pouquinho a barra de rolagem para ver. Nossa, é muita muita gente. Tem o Douglas. Tem a Doralice, tem o Oh, Douglas Gabriel. é É violonista muita gente. da pesada. É, um carisma tremendo, né? E eu estou acostumado também com isso, com você. Já de muitos anos a gente se conhece e você é sempre essa pessoa maravilhosa. Bom, mas vamos bora falar um pouquinho desse trabalho que você desenvolve junto com seu irmão, né? Eu não sei se os outros irmãos também estão atuando ainda, mas eu sei que o Wagner, o seu irmão, ele trabalha no estúdio com você, né? E ainda, eu me lembro que o estúdio era WW, né? E a gente falava, não, é o estúdio do Vaninho e do Vaguinho, né? A Exato. gente ficou conhecido o estúdio WW, agora mudou o nome, né, do estúdio. É, Eles mudaram o nome. hoje o estúdio é JR, de Júnior, por causa do filho dele. O estúdio está Ah, na que casa legal. dele, a gente trabalha junto, mas está na casa dele lá, totalmente com ele lá. Show. Ó, o Botelho tá mandando um abraço também, a Sirlene. O Botelho, Botelho? você lembra do saco, né? Ah, Botelho é Show de demais, bola. junto, Sirlene. Pianista É. maravilhosa, regente, eita. Tanta gente boa, né? Muito. Olha, eu me lembro que no estúdio WW, a gente fez aquela gravação do hino de Itaguaí. Que E tal eu conversei até muito, hoje, né? né? Eu conversei muito com a Keila, inclusive no bate-papo aqui, que a gente estava falando sobre isso, né? Sobre a gente ter ido lá fazer a gravação. Eu queria que você falasse um pouco dessas entrelinhas, assim, qual foi sua impressão, mas seja sincero, a sua impressão daquele momento da gente estar ali no estúdio WW com você. Foi você que tocou o teclado, você que Foi. elaborou junto comigo, né? Eu ditava para você as linhas. Da introdução, as linhas dos metais, você ia fazendo na hora e você falava assim: vê se ficou bom isso aqui. Pá! E, né? Fala aí um pouquinho disso. É porque, graças a Deus, a gente tem essa liberdade, eu e você, né? Você ia com a partitura, mas eu
dava o meu pitaco e você aceitava. Quando era coisa muito absurda também, você limava. A gente tem essa liberdade, né? Mas assim, eu me senti ali fazendo parte da história. Você vê, aquilo foi em que ano? 2000 e... Foi 2007. Você vê só. Já são 2007. 3 anos, né? Não, desculpa, 2007 não. Não? 1997. Eita! Olha quanto tempo faz. Então são 23 anos. É, 1997. Foi isso. 23 anos de eu, você e Keila tocando nas escolas municipais, estaduais e atos cívicos de Itaguaí. Eu acho que, é, tanto para você, para Keila e para o estúdio, eu e Vaguinho, é, isso é um papel importantíssimo para a gente na história do nosso município. Então, assim, eu vi aquilo ali como uma oportunidade ímpar. Eu não vi aquilo, ah, eu vou tocar mais uma música. Não, é entrar para a história do município. Pô, maravilhoso. E te agradeço essa oportunidade aí, a confiança. Imagina, a gente, até parece que a gente tinha uma alternativa melhor do que a gente ter ido lá para o WW. WW, Vaninho, ele era, naquele tempo, e até hoje, né? O pessoal fala muito, né? Considerado o estúdio da cidade, né? O top de linha da cidade, o que tinha na cidade para a gente fazer arranjos, né? Inclusive, você fez muitas parcerias, muitos arranjos, né? Lá no estúdio, né? Graças a Deus. Primeiras gravações de muitos cantores que hoje estão aí, né? Famosos. Então, você vê... O pessoal do Grupo Melody na época, né? Claudinho Maciel, Daniel Santos, gente famosa no meio gospel e no meio popular, o Renato ganhou a marchinha, o concurso de marchinha da Fundição Progresso, com a marchinha dele, o Conde Deus e o Rei de Bagdá, gravou lá também com a gente. Graças a Deus, a gente está fazendo uma geração ali. O estúdio começamos em 94, a gente gravava antes em outros estúdios, né? O estúdio lá a gente começou em 94, 93. Então lá se vão mais de 30 anos, graças a Deus aí, né? Eu acho bacana, Vaninho, que assim, quando as pessoas precisam, né? Porque o nosso povo é um povo humilde, né? E nós temos muitos artistas que estão começando a carreira, né? Eu mesmo já indiquei vários para fazer o trabalho lá no estúdio de vocês. E assim, vocês sempre têm uma questão assim, facilitadora do custeio do trabalho, né? Porque assim, a gente faz às vezes o levantamento do custo de uma produção musical, e, às vezes os custos são elevadíssimos, né? E vocês fazem um trabalho de qualidade por um custo bem, bem baixo, não é isso? É verdade, porque a gente tira aquela questão que infelizmente hoje é o que encarece mais uma produção musical. Que é o quê? O produtor musical. Então, ali, a gente já faz o trabalho todo, num valor só, e a pessoa realiza o sonho tranquilo, né? E hoje, com as mídias sociais, é mais fácil lançar, né? Agora, também, hoje em dia, não tem só o MP3. Hoje em dia, para lançar nas mídias sociais... também é preciso fazer o MP4, né? Isso, o videoclipe, né? O vídeo, isso, a gente fica alguém, né? É legal, o bom é isso, trabalhar em parcerias, porque ninguém chega ao alto sozinho. A gente vai junto. Inclusive, sempre junto. Eu quero aproveitar aqui o espaço, né, desse bate-papo, que a gente está falando disso, para falar para todo mundo que está nos assistindo que a minha produção autoral está sendo feita no estúdio JR, né? Isso aí. Lá... Vaninho, o Vaninho e o Vaguinho. E em breve eu vou estar lançando no meu canal do YouTube e aqui também nas outras plataformas, no Instagram, no Facebook, esse meu material autoral. E vocês todos vão apreciar e ver o trabalho do Vaninho. É um trabalho fantástico, é um trabalho que ele faz com muita dedicação, ele e o Vaguinho, né? Isso. Os dois trabalhando em parceria. Essa sua primeira música que você gravou lá, eu já estou apaixonado. Eu não fico nem cantarolando para não lançar antes, né? Mas eu já estou gramado já. As pessoas às vezes falam muito isso, né? Poxa, mas como é que pode
Esse cara faz uma faculdade, aprende violão clássico e vai fazer música romântica, vai fazer pop romântico, né? Mas cada um tem uma linha, né, Vaninho? Tem gente que gosta mais, tem uma identidade, né? É. Eu sou muito assim, apaixonado. Eu gosto muito de elaborar músicas assim nessa linha. Na minha muito época, bem. A Keila fez o possível para eu fazer o conservatório, mas eu não queria ir para o lado clássico, que ir para o popular, né? Aí que foi a questão, que é o assunto que você vai abordar mais para frente. Eu não vou antecipar, não. É, pois é. Mas me diga uma coisa, você chegou a fazer aula de música lá na Do Re Mi? Fiz lá, acho que 5 anos, mais ou menos. Porque graças a Deus, a Keila e a Tânia tiveram a sensibilidade de ir percebendo aonde eu tinha mais aptidão e ia me empurrando para frente. Então, graças a Deus, eu não fiquei muito amarrado, não. Elas me jogavam para frente, me davam linha. E Tânia, nossa, Tânia é maravilhosa, né? Por isso que o nome dela já tá Tânia Mara, ó. Tânia Mara. É, Mara, maravilha, é. Ela nem me empurrava para frente, ela me chutava. Então, assim, agradeço muito a elas duas, né? Elas me jogaram para frente para caramba. Os 5 anos que eu fiz lá, eu acho que corresponderia numa aula normal, sem brincadeira, quase 15. Sem brincadeira. Foi muita coisa, Júlio. Eu peguei muita coisa lá, muita coisa. É, mas você, depois que você terminou esse período, essa fase da sua formação, você ganhou um respeito muito grande também, porque você saiu de Itaguaí para estudar música. Eu acho que quem é itaguaiense sabe disso, que quando a gente parte para isso, né, a gente sai de Itaguaí, vai buscar alguma coisa ainda mais preciosa para trazer de volta, o pessoal considera muito isso, né, essa iniciativa. A Lula, né? E você foi estudar um cara fantástico, um professor de piano da UFRJ, que é super renomado. O cara se chama Assis Dias Brasil, pô. Fala disso aí, você estudou com esse cara. João Carlos Assis Brasil. João Carlos Assis Brasil, eu errei o nome do homem. Puxa vida, desculpa. João Carlos, ele é gêmeo do Vitor Assis Brasil. O Vitor já faleceu há um tempinho já. E ele, graças a Deus, está na ativa até hoje, né? Tá bem idoso. Mas na Musiarte ele me ensinou música folclórica. Eu tive aula de muita coisa lá, né? Henrique Casas me deu instrumentação. Muita gente boa. Arthur Maia me deu muita coisa de improvisação. E o João Carlos foi música folclórica. Então eu, nossa, com ele eu peguei coisas de... Não, por favor, mostre aí com a gente. Uma palhinha de Terezinha de Jesus. Ele ia ideias, eu ia pegando, somando ideia, aí vem outra. Quando eu acabava a aula, eu falava, professor, o que você está fazendo? Numa das aulas lá, o professor de gaita, eu esqueci o nome dele, ó, branco me deu. Ele dava aula junto com o João Carlos aqui do Brasil, ele me pegou chorando. Aí, ué. Tomado mesmo. Eu ficava impressionado com o seu fraseado, Vaninho. Você, assim, ninguém lá na cidade, né, de Itaguaí, eu falo lá porque eu estou em Campo Grande, mas é pertinho, né? Não, eu tô em Mangá. Mas eu sou itaguaiense. Eu sou itaguaiense de coração. Eu nasci em Itaguaí, fui criado em Itaguaí, e eu, em qualquer lugar que eu estiver do mundo, Itaguaí vai estar sempre comigo e eu com ele, tá? Porque é um caso de amor, né? É a nossa casa. Mas assim, é aquelas montanhas, quando eu vou chegando, eu sempre me emociono quando eu vejo a costa, o morro da Costa Verde ali, de Mazomba, Mazombinha. É bom demais, né? Mas olha aqui, eu ficava encantado, assim,
fascinado com o seu fraseado, né, que você puxava para o lado do jazz, né, e saía daquela linha tonal que a gente estava acostumado, por mais que a gente fosse colocar alguma coisa, você tinha um fraseado, tem, né, até hoje, que você trouxe dessa experiência que você teve lá com o Assis, o, né? O João Carlos, é. Isso, é. Ele e o Flávio Paiva. O Flávio Paiva, então, me empurrou para esse lado aí legal e que já era uma paixão minha de infância, né? Embora eu não quisesse estudar quando criança, eu sempre gostei muito do blues, do jazz. Então, quando eu me vi na Muse Art podendo pegar essa área toda... Câmbio, parou um pouquinho a imagem. Pronto, tá me ouvindo? Tô ouvindo. Me ligaram, me telefonaram. Eu tive que... É mesmo? É isso aí, mas é muita luta. Aí depois fiz uma viagem aos Estados Unidos, peguei mais influências lá, até com o grande Mr. Jimmy, primeiro ministro de música da Presbiteriana em Dallas. Foi maravilhoso, época muito boa. Que legal. Logo em Dallas, né, você trouxe já toda aquela coisa do country também, né? Também, ei, aquela junção maravilhosa, né? E outra coisa, você falou lá, antes de falar de Dallas, Estados Unidos, você falou da Muse Art, você falou do Henrique Cases. O Henrique Cases é muito conhecido na música popular brasileira, é um cara muito bom, né? Ele foi seu professor também. Com ele foi instrumentação. Fantástico. Ele cobrava muito, então, ixi, extensão disso, daquilo, tinha muita prova. Muito legal. É por isso que quando a gente fala do músico, né, e principalmente nesse sentido profissional, do trabalho, quando a gente indica alguém, olha, vai lá fazer um arranjo com o Vaninho, por isso, a gente, por conhecer toda essa história, né, de base, é que a gente indica, a gente recomenda, que a gente sabe que tem qualidade, né? Isso não foi fácil você conseguir. Você foi lá com muita luta e você conquistou isso aí, claro, graças a Deus, com o apoio da sua família, né? Graças a Deus. Está sempre do seu lado. Mas você foi valente para chegar lá e buscar tudo isso, né? Então, quem olha assim, o Vaninho toca teclado, tá? Mas ele não nasceu tocando teclado, não. Ele foi buscar. Né? Muita luta. Bom, por falar nisso, deixa eu mudar aqui um pouco o tópico aqui da questão para a gente entrar no aspecto pedagógico, que é o seu trabalho como professor de música. Sim. Né? Então, em primeiro lugar, eu queria perguntar como é que foi a sua passagem lá na Prefeitura de Itaguaí, na Escola de Música Chiquinha Gonzaga, como diretor da Escola de Música. Você foi diretor da Escola de Música. Eu também fui, né, por um tempo. É verdade. Nós trabalhamos juntos nesse período, mas antes de eu ser diretor da musical lá, da cultura, você já tinha sido diretor da Escola de Música. Conta um pouquinho como é que foi sua experiência lá naquele período, você ficou na direção. A minha direção lá foi um tempo muito curto, né? Porque, na verdade, o diretor era o Vaguinho, e ele foi convidado a ser subsecretário de Cultura. Então, nisso, eu assumi a direção da Escola de Música. E naquele pouco tempo ali, poxa, foi o tempo de... Eu digo assim, que eu aprendi com meus colegas professores ali. Ali eu vi de fora o trabalho que eu tinha antes como professor. E olha, a gente vendo de fora passa a valorizar mais ainda quem ensina. Poxa, é fora do comum. Fora do comum. Ali eu tive aquela inveja santa dos caras, né? De você ver aqueles professores com aquelas turmas
com alunos excelentes, fazendo um trabalho maravilhoso, né? E na gestão, a gente está do lado de fora da sala de aula, né? A gente enxerga o que o cara está produzindo, né? Exato, exato. Até então eu vinha dando aula, né? Desde 2005, se não me engano, eu vinha dando aula lá no Chiquinho Gonzaga, normalmente. E a gente vê de outro prisma, né? Vê de um modo muito pequeno. Quando a gente vê de fora a dimensão que é o ensino ali, a grandeza, a oportunidade que dá a muitos jovens, né? Poxa, fora do comum, fora do comum. Aqui, eu achava muito interessante aquele projeto que tinha na escola de música das bandas escolares, né? É um trabalho que a escola dava suporte, claro, através da Bamita, né? A Bamita da sempre ali presente na escola de música. É. Mas tinha uma equipe de professores que participava da Bamita que ia até as escolas da rede, né? Toda semana. Inclusive, quando eu fui diretor, eu participei, eu fui gestor dessa pasta, né? Mas ela já existia quando eu cheguei, né? E é um trabalho social fantástico, né, Vaninho? Porque a galera que está lá nos bairros, onde tem tráfico, onde tem violência, e aí aquele projeto chegando até a criançada, né, que estava ali, não sei se envolvida, mas sujeita a estar envolvida com drogas, com tráfico, tinha uma oportunidade alternativa de estudar música na escola deles, né? É, sem dúvida, Júlio. Ó, o menino que cresce numa área de risco qualquer, não vou citar, uma qualquer, o cara tem 999 oportunidades de se perder e uma de ser uma pessoa decente. A Bamita, ela, onde ela está, ela é essa uma. E eu conheço vários, não é um, nem dois, nem três, são vários caras que sequer tinham assim, um objetivo na vida. Ah, o que você vai ser quando crescer? Ah, vamos ver, vamos ver, vamos ver. Hoje são sargentos músicos estáveis, a família tranquila, alguns sustentam mãe, mas outros já casaram, têm filhos. E isso aí, se não é a Bamita se fazendo presente, a gente não sabe, porque o cara tinha 999 opções de se perder. De ser um aviãozinho, de ser qualquer coisa ruim, o cara tinha 999. A oportunidade boa era uma só, com a Bamita. Graças a Deus, muita gente escolheu ela. Eu lembro que tinha pelo menos, acho que eram 19 escolas da rede que eram cobertas por esse projeto. Eu não sei se hoje... aliás, eu vi um dia desses alguma coisa semelhante. Eu acho que ainda são mantidas algumas escolas. E essa semana eu estava aí no Instagram, em campanha, né? Eu estou fazendo muitas campanhas, Vaninho, para a gente monetizar as plataformas, mobilizar a galera em prol da música, né? De quem é músico, quem é afim, está unido, né? A gente está cada vez mais forte, e a união faz a força. Uma pessoa me adicionou aqui no Instagram de um projeto interessante de banda que tem em Itaguaí também. Eu não conhecia esse projeto, eu não sei se era lá daquela área ali, do SASE. Depois, Comil. Ah, é isso aí. É gerenciada por Alan e o Washington. Alan, isso, foi o Alan, é o Alan que eu encontrei. O Alan é outro que, poxa, também, ele foi alvo da Bamita e hoje ele passa isso aí para frente. Então, assim, são histórias que estão formando cadeias boas, olha. O Alan, ele foi alvo disso, hoje ele faz frutos disso. Da Comil vai sair outros profissionais monstros e isso vai... uma onda boa aí, né? Eu fico, assim, muito feliz com isso. Inclusive, na semana outra, a próxima agora, eu vou entrevistar um músico que é amigo meu de infância, do Rio Grande do Norte. E hoje ele é oficial músico da Polícia Militar. Coisa boa. E ele é o regente lá da banda, então ele tem vários projetos também muito parecidos com esse, da Comil e da Bamita, né, com as bandas escolares. Show. Então,
Vamos embora ver se a galera acompanha a gente, né, na semana que vem também. É isso aí, porque é coisa do bem. É do bem, é sempre do bem. Me fala uma coisa. E lá na escola de música, você acumulava a função do diretor com um professor. Você também dava aula de teclado. É. Não é? Como é que foi isso aí? Mas você tinha também aquele rapaz que não pôde ficar quando eu cheguei, que era professor, que é muito bom também, que está aqui também no meu Instagram. É o Xerém. Jonathan Xerém. Jonathan, ele é muito fera, né? Eu acompanho o trabalho dele aqui. Fantástico, cara, bom demais. Né? Maravilhoso. Ele foi seu aluno, Vani? Ele foi, ele me disse que começou comigo do zero. Eu até nem acredito. A gente fica impressionado com isso, né? Eu vejo você cantando bem, eu falei, você aprendeu comigo? Não é possível, não é possível. Eu também penso assim, né? Eu vejo uns caras aí bons, a beça, que estudaram comigo desde criança, igual o Rafael Ramos. Né? O cara pega o violão, engole o violão. Porra, os caras não estudou comigo, não, mas desde criança, né? Você sabe foram os nossos alunos. Né? Você sabe? Hein? Você sabe que ele... O quê? Ele é seu primo, ele é seu primo. O pai dele é o meu de primeiro grau, o pai dele. Então, ele é um grande amigo. Então aí você tem essa história como professor de teclado. Porque antes de você trabalhar na Escola de Música Chiquinha Gonzaga, você já era professor de teclado. Você sempre deu aula de teclado, não foi? Eu comecei até com um rapaz da Assembleia de Deus, aquela catedral ali, ele me procurou, e eu era aluno da Musiarte já, me procurou que queria estudar uma coisa que ele ouviu falar que se chamava harmonia funcional. Aí eu falei, poxa, eu estudo isso lá, cara, agora assim, eu nunca dei aula na minha vida, isso aí deve ser 88, Júlio, 88 anos, por aí. Aí eu falei pra ele, expliquei, não sou professor, mas a gente inicia o trabalho, vambora, tá. Ele começou, com 6 meses, ele foi me indicando um monte de aluno, e eu fui enchendo, e deu no que deu, graças a Deus. E a família dele é de músicos excelentes também, é fogo, né? É o pai dele, né? Pai dele, os irmãos dele todos tocam muito bem. Eita, uma família musical. Muito bem, olha só. Eu queria que você falasse um pouco também desse trabalho que você faz tocando em casamentos, em eventos. Olha, eu trabalhei na Escola de Música Itinga. Aliás, eu fui professor fundador. É a Escola Chiquinha Gonzaga, mas com outro nome, né? Foi a primeira, foi a fundação. Inclusive, quinta-feira agora, o Vaninho, eu vou conversar com o Adriano Souza. E eu vou quinta-feira agora. Então, a gente vai falar muito da origem da Escola de Música, ele vai falar do trabalho dele, dos projetos dele, inclusive com a Orquestra Jovem, que é um projeto fantástico que tem em Itaguaí agora, né? Orquestra Jovem. E essa estrutura toda de trabalho, né? Eu acho que você deve lembrar do Luiz Otávio, claro, você trabalha com ele, Luiz Otávio, ele trabalhou comigo, do violino. Luiz Otávio, que mora aqui em Campo Grande, mora. Ele é professor da rede municipal, né? Ele é. Então, o Luiz Otávio trabalha com você, fazendo esses eventos de casamento, né? Me fala um pouco disso. Eu vi um dia desses uma foto bonita de vocês tocando num lugar chique, acho que era um sítio desse famoso aí. Vocês fazem eventos. Fala aí. Hoje eu tenho um grupo meu, mas eu sou assim, independente de eu ter um grupo meu, eu trabalho com vários grupos de amigos meus também, entendeu? Eu não tenho aquela ideia fechada assim, eu só toco só para mim e acabou. Não, estamos juntos, a guerra é nossa. Casamento eu faço, o primeiro que eu fiz foi em 88. Dali os outros o pessoal foi vendo, pegando gosto, me chamava também, eu fui em outra igreja tocar, outra. Eu posso te pedir um favor? Pode. Toca uma música aí no teclado que você costuma tocar em casamento. Tá. Você faz questão que o som seja de piano ou posso usar
Não, eu não faço questão de nada, eu só quero te apreciar. Eu sei que vai ser show de bola, manda ver. Pequenos trechinhos. Pequenos trechinhos. Então você vê, pedem muito. A Primavera de Vivaldi. Deu até vontade de tocar junto. Apaixonante, né? Mas as noivas hoje em dia estão sendo muito ousadas, né? Elas estão ousando muito. Então, para anunciar a chegada delas, que antes era algo muito, muito clássico, elas estão pedindo coisas de filmes. Então, pedem muito isso aqui, ó. Rapaz, 2001, uma odisseia no espaço. Exato. O nome da peça é Zaratustra. Zaratustra, a noiva espacial. É. Aí, o noivo não pode mais fugir. Aí não pode mais. Já era, né? Tá amarrado. Perdeu. Ai, ai, ai. Então, esses efeitos, né? Mexem muito com a emoção, né? É, tem noiva que exige o piano. Mas a maioria tá preferindo efeitos. Aí soma-se isso. Eu sempre vou com um grupo de violinos, violoncelo, aí já era, né? Eu acho fantástico, Vaninho, essa versatilidade que o teclado tem de expressar a sonoridade de vários instrumentos, né? Você toca praticamente de tudo nele, né? Uma orquestra, né? Né? É super versátil. A gente que toca violão, o violonista... É bem tradicional e bem específico dentro da sua técnica, da sua sonoridade. Então, raramente um violonista escapole muito dessa característica. Gosta do som do violão, prefere o som do violão, né? Verdade. Vai fazer um arranjo, é só violão, é a melodia na corda do violão mesmo, com aquele timbre específico do violão, né? Mas tem uns colegas e brincam muito, né? A gente, aí em Itaguaí, o Mazinho, né? O Mazinho tá fazendo live toda segunda-feira, né? Pelo ele Facebook. Maravilhoso. Ontem ele tava aí, eu compartilhei a live dele. Toda segunda eu compartilho. O Mazinho é um grande amigo meu, né? De longa estrada. Nosso. E ele é um cara fantástico, porque ele toca de ouvido, né? E ele não lê nada, partitura, cifra, ele não se liga nisso, tudo dele é de ouvido, e ele usa esse recurso, ele tem umas pedaleiras, e ele pisa lá, daqui a pouco o som do violão dele está como se fosse um saxofone, que está tocando um solo, usa distorção, né? Usa o pedal de loop, eu comprei um pedal de loop, Vaninho, olha aqui, meu pedalzinho de loop, já tem uns quase 6 anos que esse pedal está dentro da caixa. Primo meu, que é americano, eu pedi para ele trazer dos Estados Unidos para mim, que lá é mais barato, né? Coisa boa. Eu achei legal esse pedal por causa do recurso, né? Você pisa nele, grava uma faixa, daqui a pouco você está solando e tal.
muito versátil. É, faz um pattern, né? Mas quem disse que eu sei usar esse negócio direito, rapaz? Eu fui usar na live de sábado aqui, fiquei todo embananado. Às vezes você pisa na hora de voltar, a cabeça tem que pensar antecipado, né? Tem que ser antes, você pisou. É. Aí depois você tem que apagar a linha que você fez. E aí se você esquecer, o troço sai tocando o negócio. E o Mazinho é muito experiente nisso. E você, quando toca em casamentos, você faz isso. Às vezes você toca o violino, às vezes você toca até a percussão, né, no teclado. Tudo. Não é? Tudo. E no teclado também tem esse negócio do loop, de você gravar uma linha e depois tocar a outra, ou ele é automático? Não, né? também tem. Né? No teclado é chamado pattern. Então a gente faz uma linha, aí soma outra. Pode até 16, né? Mas hoje em dia é até infinito. Hoje em dia é até infinito, mas o normal é até 16, é. E vai, né? A gente vai se adaptando às coisas novas, é doideira. Agora, no teclado, o negócio de ter muitos instrumentos é que você tem que se ligar na tessitura de cada um que você está tocando para, de repente, não extrapolar uma área que o instrumento original não tenha, né? A gente tem que tomar todo esse cuidado. De repente, um sax alto você está fazendo aqui, você está lá no gravão, como se fosse um sax alto. Não existe, né? Não existe aquela extensão do instrumento, né? Tem, você tem que mudar para o instrumento barítono, né, para sair o som original. Aí é uma dor de cabeça, mas é muito legal. Eu sou apaixonado, né? Cara, eu fiquei assim muito feliz quando você topou da gente bater esse papo aqui, online, aqui para a galera, junto com todo mundo, porque é muito importante a gente ter um arquivo disponível para a galera da biografia das pessoas, por mais que seja hiper resumida, né? Mas aqui o nosso bate-papo durou uma hora. Mas é muito bom a gente ter esses dados arquivados aqui para as pessoas depois que quiserem, né, consultar, assistir, ouvir a própria pessoa falando, né, isso é bom, de todo o seu trabalho, né? Isso é muito legal. Eu acho que é muito importante a gente estar fazendo nesse momento, né, de pandemia, a gente estar junto nesse esforço. Eu estava agora há pouco falando com o Marcelo Godinho, que é do Jornal Atual. Ah, tá. Então, ele está fazendo aí vários trabalhos, né, divulgando essa frente nossa dos músicos daí de Itaguaí, os músicos que estão fazendo um trabalho à distância, estão fazendo lives nesse período difícil, né? Que nem todo mundo aí... A galera tá saindo, a maioria tá saindo por necessidade, né? E muita gente está ainda em quarentena e tal, se resguardando dessa pandemia, né? É. Mas com isso a gente está tendo essas alternativas, né? Muita gente fazendo live. Bom, é. Tem o grupo KGB. Você conhece o grupo KGB? Conheço. É da minha época. Cláudio. É, bom. O KGB tá fazendo live, agora, um dia desse eu vi, né, você viu duas? Duas. Eu vi inclusive o Serginho Capa fazendo parte lá ainda, o Serginho Capa é da antiga formação, né, e aí o Claudinho Reis que tá fazendo mais, tá mais à frente agora, mas o Capa tocou um dia desses, né, então é super bom a gente ver essa galera fazendo esse trabalho. E por falar nisso, Vaninho, eu sei que a gente não pontuou isso aqui, mas assim, como é que está esse período para você? Você está fazendo o trabalho do estúdio, você está dando aula à distância, como é que está a tua escola de música? É aí que eu queria falar, né? Você tem uma escola de música agora, né? Que é o Libere Cursos de Música. Eu estive lá... Libere. Hã? Libere. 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 Ah, é Libere? Isso. Libere. Ah, muito bem, viu? Hoje esse papeador aqui está muito fera. Já errou o nome do professor de piano, agora do curso de música. Mas a gente corrige. Mas o curso Libere. É eu, pô. Então, e você tem? Eu estive lá no curso, no seu curso, e vi como é que está bacana aquela estrutura. Você tem uma equipe muito boa de professores que são muito bons, muito musicais. Eu conheço praticamente todos eles, né? E eu fiquei muito feliz de ver o seu trabalho quando você chegou e me disse:
Ah, aqui o pessoal está procurando bastante, tem muito aluno. Que bom, né? Que as pessoas estão dando esse crédito a você. Você merece, né? Pelo seu trabalho, pela sua vida. Até aqui você investiu tanto em música na cidade. Você merece esse reconhecimento, né? Lá de Itaguaí. E aí, como é que está sendo agora com essa pandemia? Parou a aula? Você está fazendo à distância? Como é que está sendo isso aí? Me fala. É, a gente teve que parar. A gente teve que parar por conta do espaço ser muito pequeno, né? E mexe com muita criança. Então, a gente não queria causar nenhum transtorno nem com as crianças, nem com os pais, né? E até mesmo com os professores resguardar a todos, né? Agora, a gente deve começar a voltar aos poucos, dia 1º de julho. Mas, até então, a gente teve que parar tudo e só assessorar os alunos via SOS, porque as aulas mesmo de instrumento online, eu achei muito difícil. Eu não consegui fazer meus alunos renderem. De repente, uma matéria específica aí dê certo. Como é a harmonia funcional? Eu acho que daria certo. Mas do instrumento, não consegui bons resultados. Então, eu preferi deixar meus alunos assim, ó. Pesquisem, o que você tiver dúvida, me chame. E eles têm me chamado, graças a Deus. Têm me chamado, sim. A gente tira dúvida. Ó, não, dedo 3, dedo 4, e muda, e faz experiência, me manda vídeo, eu vejo. É assim, tem que ser. É um momento inédito, né? A gente não passou por isso antes. Eu não sei se você sabe, eu acho que eu já, não sei se eu já te falei, que eu estou dando aula à distância, eu nunca tinha feito isso. Uhum. Você vê, né? E a minha quilometragem não é baixa, né? De trabalho pedagógico. Eu nunca tinha trabalhado à distância, com aula de violão, com aula de técnica vocal. E nesse período, eu experimentei fazer. Então, assim, eu também estou vivendo isso aqui, essa dificuldade, porque, assim, apesar de ter gostado muito de um aspecto do trabalho, que é a autonomia que a gente tem de ensinar aquilo que o aluno quer aprender, aquilo que ele põe na prioridade, né, na questão do gosto, isso é bacana. Às vezes, numa aula presencial, você com um grupo, você não tem tanta autonomia porque existe um programa a ser seguido. Se você não amarrar o programa, o aluno fica perdido. E quando a gente está atendendo assim, à distância, a gente está um a um. Né? Às vezes junta o grupinho, mas existe o momento de atender um a um, a dúvida, né? E aí que está o barato do aluno poder tirar a dúvida e pedir aquilo que ele quer. Fica bem prioridade. Mas só que tem as outras questões, né? Como você falou, uma delas é o dia a dia, né, Vaninho? Porque assim, o cara está ali em quarentena, em casa, tudo ao mesmo tempo agora. É criança, são os afazeres de casa, é a mulher, ou no caso, o marido, né? Quando é a mulher, é a aluna. Então, assim, tudo atrapalha, né? A gente ter um ambiente específico para a gente estudar, a gente ter um espaço específico para a gente utilizar, né? Eu aqui, por exemplo, eu moro em apartamento, né? Condomínio, então eu estou aqui no quarto do Davi, do meu filho. Pô, legal. Eu faço as minhas lives, as minhas aulas, são todas produzidas daqui, porque raramente eu consigo sair. Um dia desse eu fiz uma live na cozinha. Deu rolo. Foi de samba, né? Eu falei, ah, pô, live de samba, eu não vou nem ligar som nem nada, eu vou tocar com acústico, violão acústico mesmo, vou abrir minha cervejinha, meus aperitivos, tocar um sambinha na cozinha, né? Cara, começou a chegar os vizinhos fazendo barulho no corredor, era o interfone tocando, era o trânsito que aqui passa na frente do meu condomínio, na Estrada da Posse, né, perto do West Shopping, muito movimento, e aí barulho de moto passando, e a gente saiu tudo na live, né, um barulho danado. Mas foi o que tivemos para aquele momento. E outro dia eu fiz um bate-papo com a Jéssica Marinho na sala, botei todo mundo para os quartos, falei, ó, vamos para os quartos. Minha filha ficou no quarto, meu filho ficou no quarto com a minha esposa, no outro quarto. Eu fiquei na sala,
fazendo a live, né? A Jéssica flautista? Isso, a Jéssica flautista. Ela foi minha aluna de harmonia. Eu tenho que bater papo com ela. Então, e foi difícil, porque tinha barulho também na frente da minha sala, né? Hoje, aqui no condomínio, tem um organista. Olha aí. Mas o cara toca o órgão mesmo, não é o teclado. Sim. É o órgão mesmo. Tem aquele som pesado, né? Forte. E aí, quando ele toca aqui, pega o som todo pra ele, né? Eu falei, gente, ainda bem que o Vaninho toca teclado, não vai se importar tanto. Mas aí eu fechei a janela. Então, existe muita dificuldade. Né? As minhas aulas de ontem, os alunos desmarcaram a aula por N razões. Ah, eu não posso hoje porque eu estou pegado aqui com imposto de renda. O outro, ah, eu não posso porque minha filha chegou aqui agora e tal. Então, assim, cada um tem sua dificuldade para fazer a aula nesse momento, né? E cabe a gente tentar entender. Então, eu remarco a aula. Não, tudo bem, vamos fazer amanhã, vamos fazer quarta-feira, né? Então, amanhã eu vou dar a aula. Né? Tem que ser bem prático, porque já é uma época diferente. Exigir demais não pode. Mas estamos aí, né? Você, só para todo mundo saber, né? Você está atendendo à distância e eu também, né? Então, assim, galera, se vocês quiserem aula de música, estamos aqui, né, Vaninho? Sim, e a Libre fica bem no centro de Itaguaí. Não tem errada. É na escadinha que sobe entre o Amigão e o Hortifruti. Subiu a escada, é prédio da Alta Escola Dora, não tem errada. Chegou ali, procura Libre, todo mundo informa, a partir de 1º de julho. Outra coisa, você está fazendo algum trabalho nas redes sociais, no YouTube, no seu canal? Você está tentando monetizar, está promovendo o canal? Eu estou tentando fazer o meu pessoal se inscrever lá, mas ainda não tive êxito, não. Estou botando uns videozinhos lá de vez em quando, mas ainda não tive o êxito, né? De insistir muito mais. Difícil, né, muito difícil. Olha, muito difícil. Eu já estou há 3 meses, você tem uma noção. Eu nunca usei esses recursos, assim, né? Especificamente com essa finalidade. Estou há 3 meses, agora há pouco, semana retrasada e tal, que eu consegui chegar a 1.000 inscritos no YouTube. Você sabe que o YouTube tem os requisitos da qualificação, né? É, sem a gente ter 1.000 inscritos, não pode fazer live por lá. Pois é. Se a gente fazer live, como é que fica a questão também das 4.000 horas que eles pedem? Além de você chegar a 1.000 inscritos, você tem que ter 4.000 horas em um ano. Rapaz, é brabo. Esse mês é... Eu trabalhei tanto esse mês, Vaninho. Estou fazendo os bate-papos aqui semanais. A live de sábado, de MPB, coisa que dá um baita trabalho de planejar, de preparar, né? E também uma aula, uma videoaula. Videoaula é dificílimo. Às vezes você faz uma videoaula de 10 minutos, você leva aí 6 ou 8 horas para poder editar o vídeo, para ficar basicamente aceitável. Então é muito serviço, né, para a gente produzir. Aí a gente vai lá ver o levantamento, ele dá lá que a gente trabalhou 180 horas exibidas naquele mês. Quer dizer, você precisa chegar a 4.000 horas em um ano. Você não vai chegar nem a 2.000 horas, né? Não tem condição. É muito difícil. Então, é quando a gente pede aqui, pra galera que tá vendo esse bate-papo, né? Pra seguir a gente, né? Quem é seguidor do Vaninho, me seguir. Quem é meu seguidor, seguir o Vaninho. É. Quem se inscreve, quem é inscrito no canal do YouTube do Vaninho, se inscreva no meu. Quem é inscrito no meu, se inscreva no canal do Vaninho. E vamos trocando essas figurinhas, que é para a gente poder chegar lá, não é não? Ô, Júlio, desculpa interromper aqui, mas é porque eu vi um comentário aqui. Rapá, tire minha dúvida, por favor. Como é o ritmo, como se toca uma música de tempo 15 por 8? Ô, rapaz... Isso é pergunta que se faça, Ronald. Isso é coisa pra Dream Theater. Eu tô fora, não. Eu toco 4x4 e olha lá, rapaz. Para com isso. Tem os compassos simples, os compassos compostos e os compassos mistos, né? E os loucos, que é esse aí. Esse compasso aí é louco. O 15x8 é um compasso misto. É, compasso misto. Porque o composto é 6... 9 e 12, o numerador da fração, né? Exato. 6, 9 e 12. O simples é 2, 3 e 4. Então, o 15, ele é uma mistura
Ele é misto, compasso misto. Né? Então você tem que tocar um pedacinho, né? Ele falou 15 por 4? 15 por 8. 15 por 8. Então, toca 12 por 8 e depois toca mais 3. Olha aí. Loucura. Né? Então faz 12 por 8 é... E depois faz... Só 3. Então... Desse jeito. Eu já tenho extrema dificuldade de tocar o bolero de Ravel, que é 9 por 8. Pô, não, tô fora, vou tocar 15 por 8. Não. Meu amigo, olha aqui, nós já estamos chegando no finalzinho do nosso bate-papo. Olha como é que passou rápido, né? Só tem 4 minutos pra gente terminar. Mas já? O Instagram é assim. Ele coloca um cronômetro no nosso bate-papo, na nossa live. Só pode ser uma hora de live, né? Passa então vamos rápido. Fechar a tampa aqui com música, né? Eu quero tocar uma música pra você, do Lulu Santos. Eu gosto pra caramba. Quero dedicar essa música para você. Você, dependente de tudo, né, que a gente já tenha vivido, sempre vai estar comigo, sempre vai ser meu parceiro, meu amigo. Uma honra. Vou considerar. Uma honra. Tá? Então, vamos fazer aqui com uma onda no mar do Lulu Santos. Obrigado, gente, por ter participado com a gente. Nada do que foi será de novo do dia que já foi um dia. Toca aí, Vaninho. Tudo passa, tudo sempre passa. A vida vem ondas como mar, domingo e fim infinito. Tudo que se vê não é igual ao que a gente viu há um segundo. Tudo que deu. Não adianta fugir nem mentir pra si mesmo agora. Há tanta vida lá fora, aqui dentro sempre, como uma onda no mar. Como uma onda no mar, como uma onda no mar, como uma onda no nada do que foi, será de novo jeito. Tudo passa, tudo sempre passará. A vida vem ondas como mar, infinito. Tudo que se vê não é igual pra gente, viu há um segundo. Tudo o tempo todo do mundo. 30 segundos pra acabar. Não adianta fugir nem mentir. Obrigado, Vaninho. Faça, amigo. Há tanta vida lá fora, aqui dentro sempre, como uma onda minha.